Olá, eu quero falar com vocês hoje sobre a decisão do governo do Reino Unido de alocar em uma embarcação demandantes de pedido de asilo apresentados ao governo britânico. Bom, do que se trata fundamentalmente, ou seja, da construção de uma embarcação, ela tem uma adaptação para servir de alojamento, vai receber até 500 homens com demanda de asilo junto ao Reino Unido, e a embarcação vai ser posicionada na ilha de Portland, que é uma ilha no extremo sul do Reino Unido. Contexto, desde que assumiu o governo, o primeiro-ministro Rishi Sunak tem adotado uma política bastante conservadora com relação à questão migratória. Alguns marcos nessa política, né? Então, ainda em 2022, houve uma formulação, o estabelecimento de uma espécie de convênio internacional que permitiria ao Reino Unido deportar imigrantes ilegais para Ruanda, na África. Essa medida foi objeto de resistência no âmbito do Tribunal Europeu de Direitos Humanos e, portanto, até o momento não teve efeito. Talvez para compensar essa ineficácia da solução Ruanda, o Parlamento Britânico aprovou agora, no dia 18 de julho, uma lei que proíbe a concessão de cidadania britânica, de autorização para permanência no território britânico, de imigrantes ilegais que adentraram no Reino Unido. Sobre a decisão do governo britânico, eu quero chamar a atenção para alguns aspectos que são talvez menos convencionais no que se refere à questão migratória. Bom, começo por observar o seguinte, quer dizer, o fato de que se trate de uma embarcação, ou seja, é uma solução do ponto de vista de arquitetura específica, tem em si mesmo um significado, né? Ou seja, vão colocar as pessoas em um barco, esse barco fica fora do continente, ainda que conectado com ele, né? Aqui é uma qualificação do governo britânico no sentido de dizer que o trânsito entre a embarcação e o território será livre, vamos dizer assim, mas a gente sabe que no final das contas, na prática, na gestão administrativa desse tipo de solução, sempre há os que tais, né? Então, como é que vai se dar esse trânsito no período noturno? Ele pode ser constrangido em algum momento do tempo por alguma medida qualquer, por uma situação de descontentamento na embarcação, resistência, enfim, essas pessoas podem ser impedidas de chegar ao continente? Essa é uma coisa. A segunda coisa que a solução por si mesma já diz é o seguinte, na situação atual, o governo britânico estava alojando os demandantes de asilo em hotéis. Bom, o fato de estar em hotéis, em primeiro lugar, faculta a eles um trânsito muito mais simples pelo território, de uma parte. Outra coisa que talvez seja relevante é a possibilidade de encontrar pessoas que estão em situação, já estiveram em situação semelhante à dos demandantes e que hoje já têm uma autorização para permanecer no território britânico, o que daria, de alguma forma, se você imaginar que são pessoas de mesma origem, do ponto de vista dos países de que vieram, um certo senso de pertencimento. Então, isso também acaba sendo cortado. Outro elemento muito interessante é que um equipamento de exclusão em uma ilha que está no extremo do continente, do território, né, do Reino Unido, no extremo sul, né? Ou seja, a própria ilha já é quase um fora, e o barco passa a ser uma espécie de um fora do fora, né? Reforçando, obviamente, a indicação de exclusão. É preciso lembrar também que a ilha de Portland tem duas unidades prisionais da ordem, da escala de 500 também, 500 detentos, né? Então, assim, no contexto geral, o que parece indicar essa medida do governo britânico é o quase como que de transformar a ilegalidade do ingresso no território do Reino Unido de uma questão das relações internacionais, dos direitos humanos, para uma espécie de crime comum, vamos dizer assim, né? Crime comum que, portanto, produz uma condição de detenção que é quase imediata, que se segue a ele praticamente, né?
Um último elemento que eu queria observar com relação a essa escolha arquitetônica, vamos dizer, do governo britânico, é o fato de que estar dentro de um barco cria uma espécie de uma área de invisibilidade com relação a essas pessoas. Quer dizer com isso o seguinte, que eles podem ser mantidos em situação de espera permanente e ainda assim não serem visíveis para os cidadãos britânicos, vamos dizer assim, né? Essa solução é muito parecida com os campos de refugiados, né, que estão espalhados aí pelo mundo todo, e que produzem uma única coisa, talvez, de fato, né, que é uma espera sem fim, né, uma espera que não se resolve, ainda que a gente deva considerar que o governo britânico tem vontade de resolver sim, e com essa conformação que ele tem hoje, que é conservadora, resolver no sentido de expulsar os ilegais do território britânico. Bom, é isso por agora, um abração para todo mundo, até uma próxima oportunidade. Tchau, tchau.